No coração da floresta brilhante, vivia Nina, a lebre sonhadora. Ela passava os dias admirando as estrelas refletidas no lago luminoso, desejando alcançar o céu. Certa noite, uma estrela guia caiu bem ao seu lado. Vamos voar? Propôs Nina, animada. Repetindo, voar, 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 a estrela brilhou intensamente, erguendo Nina aos céus num rastro de luz. Elas atravessaram nuvens de algodão e dançaram entre constelações. As outras estrelas piscavam em aplauso. Quando a aventura terminou, Nina voltou à floresta, agora certa de que seus sonhos eram possíveis. Sonhe, voe, viva, repetia Nina, inspirando todos ao seu redor.